Good evening, good evening. I am Lem Jones with Vivaldo Neto. We are the organizers of the Holland Kizomba Congress. We expect so many things. Today, tomorrow and Sunday will be a great event. We have good teachers, we have good dancers and a lot of positive energy. Yes, yes, it's your boy Akram Bushiba. We are here in Holland Kizomba Congress. Night atmosphere, nice people, a lot of good energy, and make sure you will come here tomorrow and Sunday if you can. So, people, Holland Kizomba Congress. É a primeira vez que vens ao congresso? Não, não é a primeira vez. Esta é a minha terceira vez que venho a esse congresso. Isto é uma coisa muito, muito linda. Holanda Kizomba Congresso é um dos melhores congressos, aliás, é o melhor congresso realizado na Holanda, não é? E porquê é que dizes que é o melhor? É o melhor porque, estando nesse congresso, nós estamos a reviver em Angola, não é? São coisas que, desde a música, o ambiente em si, este ambiente é um ambiente familiar.